Giovanni. Giovanni protege, dois da marcação, consegue abrir bem. Giovanni. Marcelo Matos. Rodrigo. Ficou pressionado ali o Rodrigo. Olha a roubada de bola. Renan Martins Silva. Júlio César Pitt. Curtinho ali para o Matheus. É um lançamento, a bola fechadinha nas mãos do Diego Cavalieri. Foi do Flavinho, né? E o Thiago Galhardo foi quem colocou o Madureira. Cruzamento, e agora quem tira é o Wellington Silva. Aí insistiu, bom sucesso, chute de longe no travessão, tem rebote, Elton. Marcando impedimento. Quase de fora da área, aí você revê, né? Mas olha, o Elton tinha posição legal, hein? Mas o que vale é o momento da finalização, né? Esse lindo chute do Giovanni que explode no travessão. O Elton veio de trás do Silva. Veio de trás do Silva. Estamos acompanhando de pertinho, ele mandou seguir. A marcação do Cristiano. Cristiano na bola, conseguiu o desarme. Giovanni, falta nele. E o Madureira derrotou o Friburguense em Nova Friburgo por 2. O Edson tocou para trás, mas tocou mal essa bola, né? With happiness.